Você sabe o que mudou na aposentadoria por idade? Você sabe como requerer aposentadoria por idade? Como é feito o cálculo do valor do benefício? Esses são os assuntos que nós vamos abordar hoje aqui neste vídeo. Este conteúdo já está no nosso site Aposentadoria Por Idade. Como funciona? O nosso site está aí no crédito para você, www.bocadvogados.com.br. Se você gosta desse tipo de conteúdo, vou pedir para você se inscrever aqui no nosso canal, curtir os nossos vídeos e ativar as notificações do sininho. Assim você fica sabendo de tudo que acontece aqui no nosso canal em apoio é fácil também com o nosso site. Bom, o nosso assunto de hoje está bem descrito aqui nesse resumo de tópicos. Nós vamos abordar o que é aposentadoria por idade, qual o valor dessa aposentadoria, o que mudou na aposentadoria por idade e, finalmente, como saber se tem direito ao benefício. Depois você vem aqui no nosso site e vê também como dar a entrada na aposentadoria por idade. Que eu já disse, vou dar de novo o interesse no nosso site que é o www.bocadvogados.com.br. Beleza? Bom, gente, então vamos lá. E é muito fácil navegar aqui nesse conteúdo, é só você clicar no assunto que você quer. E aí você vai ser direcionado para aquilo que você precisa. Eu vou começar aqui por este, ó, bem no meio. O que mudou na aposentadoria por idade urbana? Assim você fica sabendo as regras de direito adquirido, as regras de transição e a regra definitiva. Tá Ok? Bom, então vamos lá. A aposentadoria por idade aparentemente é simples, né? Como é que funciona nessa aposentadoria? Funciona assim, gente. Em primeiro lugar, a gente tem que entender que para ter direito à aposentadoria é preciso ter pelo menos 15 anos de contribuição. Não tem nenhuma aposentadoria por idade que não seja aquela que você tem que ter a carência. Quando a pessoa é empregada, tem que ter 15 anos de contribuição, doméstico também, trabalhador avulso, idem, contribuinte individual, gente. Só que as pessoas pagam por conta própria. As contribuições pagas em atraso não entram no cálculo do valor da aposentadoria. Então, se você quiser pagar todas as contribuições de uma vez só, antecipando ou pagando atrasado, isso não vai ser calculado para fins de aposentadoria. E aí, então, você pode ser prejudicado no seu planejamento previdenciário. Então, atenção que carência são contribuições válidas. Aí nós temos ainda o segurado especial, este aquele é aqueles que eles trabalham em regime de economia familiar, nem precisam contribuir para ter direito à aposentadoria. E aí, então, nós temos finalmente o segurado facultativo, que é aquele que paga por conta própria. Então, é a mesma coisa dos trabalhadores autônomos, tá? tem que ter as contribuições em dia para que você não perca nenhum direito na sua aposentadoria. Bom, então já que você sabe tem que ter a idade e a carência. Quando eu falar de idade aqui é porque você já está sabendo de tudo. Se você tiver alguma dúvida mande aqui nos comentários, inscreva-se aqui no nosso canal e se quiser falar comigo, olha nosso WhatsApp já está aqui, ó, prontinho para você entrar em contato com a gente para tirar sua dúvida, mandar a sua sugestão. Então vamos lá, eu vou explicar para vocês agora o que mudou na aposentadoria. Existem três possibilidades de aposentadoria para ter uma aposentadoria por idade urbana, preste atenção. Direito adquirido são aquelas pessoas que se aposentaram até o dia 13 de novembro de 2019. Qual que é a vantagem? A fórmula de cálculo. Então, de repente, você já tinha idade antes, mas não tinha o tempo de contribuição e você se aposentou na regra nova. É o que aconteceu: você teve uma fórmula de cálculo que pode ter te prejudicado. Mas, Hilário, e se eu recuperar o tempo de serviço do passado, eu posso entrar no dito adquirido? Pode a qualquer momento. Tem as regras de transição que já acabaram, né? Porque foi de transição. E hoje o que está valendo é a regra definitiva. Homens têm que ter 65 anos de idade, 15 anos de contribuição. Eu estou colocando 20 aqui, porque só as pessoas começaram a contribuir a partir do dia 13 de novembro de 2019. Mas ainda assim, para quem começou a contribuir antes da reforma. O tempo de contribuição para o homem continua sendo 15 anos. Então, essa regra de 20 é para quem começou a contribuir após a reforma de 13 de novembro de 2019. Se você provar, por exemplo, que trabalhou antes de 2019, você consegue ainda ter a regra de 15 anos. Vamos por que você não tem nenhuma contribuição hoje, começou a contribuir agora, está chegando na idade, mas teve tempo do passado que você trabalhou e não foi registrado? Então, você pode ainda se beneficiar dessa regra, tá? E as mulheres se aposentam com 62 anos e 15 anos de contribuição, certo? Que é a carência, tá ok? Bom, eu vou voltar agora aqui no nosso conteúdo. Eu já falei para você que é muito fácil transitar nele, tá? Só você clicar no assunto que você quer no nosso site, vou colocar de novo o endereço aqui para vocês, que é o www.bocadvogados.com.br Você acessa, vai ser essa carinha aqui, olha. Você vai ver ali carequinha aí te dando as dicas sobre aposentadoria, né? Então você acessa e vai ter todas as informações que você precisar. Lembrando, tá? Se você não souber fazer o cálculo, aqui em cima tem a calculadora de aposentadoria. Só você acessar aqui para poder saber como é que funciona. Vamos voltar no nosso conteúdo de novo, né? O que é aposentadoria por idade urbana? Né? Então, em síntese, é aposentadoria, um benefício para quem completar, além dos 15 anos de carência, lembra Que eu falei, né? A idade mínima aqui em 2024 é de 65 anos por homens e 62 anos para mulher. Beleza? Bom, qual é o valor dessa aposentadoria? Gente, vamos parar aqui, ó, close em mim. Gente, presta atenção no que eu vou falar para vocês. Cálculo do valor da aposentadoria, ele foi definhando. E teve um momento que foi crucial para as pessoas terem uma aposentadoria maior. Então, até o dia 13 de novembro de 2019, presta atenção na tela agora, o cálculo da aposentadoria era feito assim: olha, 70% da média dos 80 maiores salários de contribuição, mais 1% por ano comprovado. Isso, a partir, isso antes de 13 de novembro de 2019. Aí veio o milagre da aposentadoria, que valeu entre 13 de novembro de 2019 e 4 de maio de 2022. Câmera em mim, gente, olha só. Se você completou o tempo para se aposentar e a idade entre o dia 13 de novembro de 2019 e o dia 4 de maio de 2022 que está aí no nosso blog nosso site é o período que você pode ter o milagre da contribuição única. Então você pode se valer dessa regra ainda hoje mesmo eu tenha deixado de existir. Bom, a partir daí mudaram as regras. Aí nós temos o cálculo, que é 60% dos salários, mais 2% por um completo de, ativo, de contribuição. Detalhe, gente, aqui você pode excluir quantas contribuições você quiser. É aposentadoria por idade de ouro. O ano que vem, 2025, nós estaremos lançando o nosso livro da aposentadoria por idade de ouro, Tamanho a procura das pessoas e das dúvidas que elas têm. Então, você acompanha a gente, já tem o nosso livro Louco para Aposentar, você pode baixar seu livro na hora que você quiser, de graça, aqui na descrição do nosso vídeo. E esse livro aqui, ele é atualizado de todas as formas. No segundo semestre, nós temos esse livro físico para você. Então, vamos fazer um desafio para você. Vai agora aqui, olha, na descrição do nosso site, do nosso vídeo, tem o um link para você baixar o livro Louco Aposentar de Graça. As pessoas que tiverem baixado o livro, vão participar do sorteio, porque no segundo semestre... Eu vou viajar o Brasil todo fazendo palestras, é a turnê do Louco para aposentar, e eu vou passar pelo seu estado, porque eu vou em todos os estados. Então eu vou sortear quem baixou o livro, porque eu vou levar o livro pessoalmente no seu estabelecimento, na sua casa, no seu escritório, para que você receba das minhas mãos diretamente uma versão escrita do Louco aposentar. Então é só baixar o seu aqui agora, beleza? Vamos retomar então a nossa pegada aqui. Então o valor da aposentadoria, ele pode ser alterado através de revisão, então é muito importante você ficar sabendo sobre esses detalhes e claro, do método da aposentadoria por idade de ouro que a gente sempre tanto fala. Bom, então nós falamos que ia falar sobre o que é aposentadoria por idade, qual o valor da aposentadoria por idade, o que mudou nós já falamos e como saber se tem direito a essa aposentadoria por idade, então vamos lá, nós fizemos um checklist aqui para você, Então como saber se tem direito à aposentadoria? Para saber se você tem direito a esse tipo de aposentadoria ou outros tipos de aposentadoria, você deve seguir os seguintes passos. Olha, gente, detalhe. Percebe que isso aqui está com outra cor, tá vendo? Ó, se você clicar aqui, olha só o que vai acontecer. Tipos de aposentadoria. Você clica e vai para os tipos de aposentadoria. Se você voltar, automaticamente você cai no conteúdo que você já está. Está vendo como é fácil navegar no nosso site? Então você vai calcular seu tempo de contribuição para se aposentar. Então a gente tem aqui também o tempo de contribuição para você saber. Então depois você entra aqui no nosso site para saber como é que funciona essa pegada, tá OK? Verificar se tem tempo do passado para recuperar, porque às vezes você recupera o tempo passado, você pode antecipar a sua aposentadoria. E caso tenha trabalhado em outro país, você tem acordo internacional de aposentadoria por idade urbana. Quase todos os países têm acordo internacional, mas às vezes o valor da contribuição não vale a pena trazer para cá. Então é bom dar uma olhada. Listar e analisar todas as modalidades de aposentadoria que existem e os seus requisitos. Se você precisar da ajuda de um profissional, consulte um especialista em previdência que seja da sua confiança. Tá? Tem muito golpe por aí. Verificar as regras definitivas, regras de transição e direitos adquiridos. Isso é importante. Determinar quais são... Determinar se você pode ter direito à aposentadoria. A data exata, viu, gente? Tem que ser a data exata. Porque você tem que depois, sabendo a data exata... Calcular o valor de cada um desses benefícios e decidir qual deles é melhor para você. Olha, gente, esse conteúdo está aqui no nosso site, Aposentadoria por Idade Urbana e como funciona. Vou te convidar para entrar no nosso site, que é o www.bocadvogados.com.br e depois navegar aqui e verificar, já que você está sabendo, como dar a entrada na aposentadoria. Olha que legal esse conteúdo, hein? Tudo direitinho aqui para você, tá ok? Bom, Espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Quero te convidar mais uma vez para fazer parte da nossa comunidade. Inscreva-se no nosso canal, curta os nossos vídeos, ative as notificações do sininho e, claro, fale com a gente. Na descrição tem o nosso WhatsApp. Até mais. Tchau, tchau, abração.